Fala galera, beleza? Estamos de volta em mais um videozinho. Caramba, velho, eu vim me tocar agora. Tô sem grana, mano. Tô sem um real no bolso. Cê é louco, velho. Que coisa ruim, velho. Nossa, não. Pior que você. Pior é quando você sai de casa confiante que tá tudo certo. Quando na verdade você tá sem nenhum puto no bolso, mano. Imagina você passar o resto do dia todo na rua sem ter dinheiro no bolso. Complicado, velho. Na moral. A gente sabe que imprevistos podem acontecer. A gente pede agora ao Papai do Céu que o Papai do Céu nos guie, nos ilumine, nos proteja para que nada de mal aconteça. E tá bronca, viu? Ai, saco, velho. Não, eu fico muito arretado com isso, velho. Caramba, a galera parece que não gosta de andar não, né, velho? Bora acelerar, né, tio? Bora acelerar, né, tio? Opa aí. Bora, bora, Joe da Bros, irmão. Porra. Se tu não quer andar, irmão, libera o corredor, tio. Ó pra aí, velho. Que raiva dá, velho. Na moral. Porra, tá vindo um carro aqui, velho, de lado. Aí o cara fica, ó. Puta merda, velho. Libera não, pô, corredor não, o cara fica lá. E ele tava me vendo pelo retrovisor, que eu vi ele olhando, velho. Filha de uma puta, velho. Desculpa aí pelo palavrão, velho. Porque, meu irmão. Quando o cara faz isso de propósito, me dá ódio, pô, sério mesmo. Porra, se tu não quer andar, cara, libera o corredor, abre, deixa nós passar, depois tu volta lá pra o teu lugar de novo, meu irmão. Pronto, o cara já tá puto sem dinheiro. E o cara ainda vê um negócio desse, pronto. Acabou-se. É pra terminar de fechar amanhã, né? O cara invocado. Olha. Mas fazer o quê, né? Fazer o quê? Hoje é quinta-feira, dia de encontro. Nossa, mano, quando eu lembro que eu tô sem dinheiro, me dá raiva. Recife! Mais academia aí, ó. Show de bola. O tempo tá meio estranho. Chove, não chove. Nuvens escuras. Tá bom, Papai do Céu. Chega de chuva, né? Esse verão tá bronca, velho. Tempo fechado o tempo todo. É isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Vou ver se a minha raiva passa. Eu tô muito chateado, velho. Sem grana. Tô sem grana, velho. Passar o dia todo sem grana hoje. Doideira. Mas é isso aí. Valeu, valeu. Tamo junto. É nóis, galera. Até o próximo vídeo. Fui.